mundo que vive sabe que nem sempre é fácil viver. Que quando a gente vive, existem às vezes situações difíceis com as quais a gente precisa lidar, que são desagradáveis. Ai, a gente preferia não passar. Porém, vamos ser sinceros, se você parar para pensar, refletir, você vai ver que muitas das situações difíceis pelas quais um ser humano passa na vida, ou pode passar, são frutos de decisões equivocadas. De coisas que se você tivesse pensado melhor, você não faria. Ai, ia poupar tanta dor de cabeça. E se eu soubesse, se eu tivesse percebido antes que não era para fazer tal coisa? Então, eu já percebi que vocês gostam mesmo de exercício prático. Então, eu tenho aqui 3 dicas valiosas que vão ajudar você a se orientar por você mesmo para fazer se alguma coisa é positiva ou não. Entendendo que positivo é aquilo que vai te trazer um crescimento e, obviamente, frutos benéficos. Negativo, aquilo que não vai te trazer um crescimento enquanto ser humano e que ainda vai te dar um trabalhão para colher os frutos depois. Vamos lá. Se você está com algum pensamento ou está fazendo alguma coisa que talvez não seja muito certo e você está na dúvida, está se dando desculpa, porque o ser humano adora se dar desculpa, vamos lá. Essa coisa que você está pensando em fazer ou fazendo é alguma coisa que você pode contar para outras pessoas? Se for alguma coisa que você possa contar para algumas pessoas e essas pessoas elas vão compreender isso, não vai ser recriminado, isso significa que você não está cometendo nenhum crime. Talvez possa ser alguma coisa certa, aceitável. Agora, se for alguma coisa que ninguém pode ficar sabendo, porque se ficar sabendo vai te trazer problema, é óbvio que isso não é uma coisa boa, tá? Fácil de saber. Bom, segundo crivo, você pode ir conversar com alguém que você reconheça como sendo uma pessoa sábia, uma pessoa idônea, uma pessoa admirável. Você vai lá e conta isso que você está fazendo ou pensando em fazer para essa pessoa e vê o que, que ele vai te dizer. Nossa, Tatiana, essa pessoa era meu avô e ele já morreu, era a pessoa mais sábia que eu conhecia. Não tem problema. Pensa no seu avô, imagina que você está contando para ele exatamente isso e o que, que ele vai te dizer. Você vai saber o que, que essa pessoa sábia tem para te dizer. LOL. Pode ser alguma pessoa que não esteja presente. Imagine o que, que essa pessoa sábia, idônea, admirável vai dizer a respeito do seu pensamento ou do que você está pensando em fazer. Ou, pior ainda, já fazendo, né? Vamos lá. Terceiro crivo. Usa a sua consciência. Você sabe aqueles desenhos animados que parece que tem um anjinho e um diabinho assim nos ombros da pessoa, falando no ouvido? Pois é. Aquilo ali é uma representação da consciência. Você sabe quando está fazendo alguma coisa errada, que é aquele anjinho no ombro falando para você, olha, isso não está legal. E você sabe quando está dando desculpa para fazer o que não é certo, porque tem aquele diabinho dizendo, não, mas não é bem assim, se as pessoas não souberem, mas vendo por outro lado, querendo arrumar desculpas. A gente tem a intuição, a gente tem a consciência, que aliás, é o grande valor do ser humano, é a consciência. Use para você poder viver melhor. Se você fizer esses 3 exercícios, eu garanto que você vai sozinho conseguir dar rumo na sua vida e saber o que, que é alguma coisa que vai te trazer benefícios ou malefícios e a partir disso se guiar, se orientar e sofrer menos, viver melhor, viver mais feliz, que é o que eu desejo para mim, para você e para todo mundo. Então, vamos usar o nosso conhecimento, vamos usar a nossa consciência a nosso favor, tá certo? Beijos, tchau!